Soltando para a natureza, dia 9 de março de 2024, viu? Isso aí é xerifão, viu? Um alô aí para criadores do Nordeste, aves de luxo, taboqueiros, fanáticos por pássaros, meu amigo aí, Eric Carlos, Marcos Olegário, bombado. Isso aqui é xerife, viu? Tem que respeitar, se bater, fica. 9 de março de 2024. E um bom dia aí a todos. Sim, meu amigo aí, Charlilson, Nova Palmeira, toda a galera aí que curte as pegadas do xerife.